Podes dar a... É só para os roteiros de caminhão. Ah! Estás muito arrematado. Boa tarde, boa tarde. Vamos enfeitar o bezerro. O tempo está frio. A gente sabe que ela está desquiada. Não desquiada não, mas lá mas parece que está desquiada. O rabo parece que está desquiada. Desquiaste um bocadinho o rabo. Na filha. É verdade. Mas falta o. Tem que ser. Já lá não chega, estava a meter no. Olha aqui.
Ela antes estava a Tem, Fato, manda para aqui, Catola. Para esta banda. Chega-te aqui para esta banda. Vocês não querem meter uma. Olha ali a senhora Luína, Helena, vê as suas bonequinhas.
Não há pus mal, mas... Não quiseram ter telemóvel. Não, olha. Ah, é daqui a... É. Onde é que diz aqui? Vem para a nossa casa, tá? Já não vamos mandar para... Já acabou, já. Olá? É? Ah, mas como já acabou, é bom. A pessoa vai... Thank you.
Il est magique.
Thank you.